E aí, o que você prefere? Big Mac ou esfirra? Açaí ou mix de casquinha? Qual você prefere? O desafio da vez é deixar o like em 3 segundos. 3, 2, 1. É aí, conseguiu? Se inscreva-se no canal e ativa o sininho. Agora sim, vamos nessa. O que você prefere? Sprite ou Pepsi? Você prefere pastel ou cachorro quente? Nesse, você prefere pão com ovo ou pão com mortadela? E aí? Qual você prefere? Tapioca ou coxinha? O que você prefere? Pudim ou brigadeiro? Nesse, você prefere leite Ninho ou Nesquik? Você prefere bisnaguinha ou croissant? Milho cozido ou canjica? O que você prefere? E aí, qual você prefere? Açaí ou mix de casquinha? Você prefere doce de leite ou chocolate quente? O que você prefere? Churrasco ou estrogonofe? Nesse, você prefere pão de queijo ou sonho? O que você prefere? Ruffles ou Pringles? Coloque aqui nos comentários. Você prefere cereal em flocos de milho ou cereal de chocolate? Big Mac ou esfirra? E aí, qual você prefere? O que você prefere? Bombom de uva ou bombom de morango? Nesse, você prefere bolacha recheada ou biscoito salgado? Você prefere bolinho de chuva ou bolinha de queijo?
O que você prefere? Macarrão ou frango frito? Barbecue ou ketchup? O que você prefere? Morango ou melancia? E aí, qual você prefere? Nesse você prefere gelinho gourmet ou picolé? Você prefere feijoada ou sushi? Você prefere torta de frango ou sanduíche? O que você prefere? Água com gás ou água mineral? Bolo ou churros? E aí, qual você prefere? Pizza ou lasanha? O que você prefere? Você prefere cocada ou bombom? Nesse você prefere danoninho ou chamito? O que você prefere? Barra de chocolate ou Nutella? Quais foram as suas escolhas? Coloque aqui nos comentários. Deixo esses dois vídeos para continuarem a se divertir no Bull Quiz. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!